todos aqui na pista. Vamos fazê-lo da melhor maneira possível, com todos aqui, com muita animação. Ora, então vamos dar entrada a eles. Mas já quero agradecer a vossa presença aqui. Para eles é importantíssimo. A sério, a sério. Para eles e para nós, meu amigo. E para vocês também. Já vi que isto vai durar até às tantas, não é? Não vai nada! Deixe-se isso! Ainda bem, ainda bem. Amanhã é escola! Ai, temos mais uma hora, meu amigo. Temos mais uma hora, é verdade. Temos mais tempo. Eu quero que nos recebam aqui com o maior aplauso que vocês puderem. O maior aplauso das redondezas. Vamos fazer deste o melhor casamento do ano. Não é por ser no final do ano que vai ser o pior deles. Vai ser o melhor. O melhor vai ser no fim. Por isso vamos dar entrada a eles. Força!
the rivers of Babylon. There we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Then the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange rebirth.